Ei, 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 ei! Salve, Pacholada! Muito boa noite de terça-feira, 8 horas 2 minutos. Tá começando o Papão Pachola, rapaziada, numa terça-feira movimentada. A gente chegou aqui ao vivaço, tá? E vocês estão vendo novas câmeras aqui na Rádio Pachola. Que maravilha, hein? Vamos! Que maravilha! Pô, cara, eu tô até bonito!
As câmeras fazem mágica. É muito foda. Tá bonita, é mágica, né, loirão? Será que elas fazem mágica? Elas fizeram mágica, né? Será? Tomara, né? Tô precisando. Esse loirão, velho. Bom, gurizada, o papão tá começando, cara. Então a gente começou agora em cima do laço, deu 2 minutos de atraso aí. Vocês até estão vendo ali, alguém vai falar na live, provavelmente, então eu já vou falar aqui. Eu sei que tá errado ali, pré-jogo, Grêmio Aimoré, tudo mais. Não é Grêmio Aimoré, o próximo jogo do Grêmio é o Clássico Grenal, tá? Eu vou arrumando ao longo do programa, porque eu sentei aqui às 7 da noite, gurizada, no PC, e fui fazendo as coisas pra arrumar as câmeras aqui. Então o bagulho foi ligeiríssimo, não deu nem tempo de colocar ali o nosso GC ali direitinho, tá? Mas daqui a pouquinho eu vou arrumar. 8 horas da noite, mais 3 minutos, Papão Pachola começando, sempre na parceria da Sempre em Casa. É Sempre em Casa, quer comprar tua bebida preferida de maneira rápida, com economia, frete grátis, sem taxas e cancelamento de graça? Chegou a Sempre em Casa, o mais novo clube de assinatura da Ambev. Aqui embaixo tem o link especial da parceria com a Rádio Pachola, onde tu vai ganhar R$80 para usar em produtos do site. Inclusive no site da Sempre em Casa tem muita promo rolando, cola lá e utiliza aí o nosso link da parceria com a Rádio Pachola. Lembrando, a promo é exclusiva para Porto Alegre e São Paulo e suas regiões metropolitanas. Também Estúdio F, cansado de pagar caro pela conta de energia da sua casa, do seu escritório ou do seu comércio? Deixe o Sol pagar a sua conta de luz. Entre em contato com o nosso time, que vamos preparar um estudo gratuito e personalizado que cabe no seu bolso. WhatsApp 5130721589. Também Banrisul, se seus planos para o início do ano precisam de uma ajuda financeira, conte com o super consignado Banrisul. Servidores públicos municipais e estaduais do Rio Grande do Sul e Santa Catarina têm condição exclusiva no Banrisul e podem pagar empréstimo consignado em até 150 meses com margem de até 35%. Promoção válida até 31 de março. Contrate agora mesmo pelo Banri Digital, pelo Banrisul Digital. KTO.com, te registra lá pra dar uma brincada e fazer os teus palpites. Quer saber mais? Chama no Insta, @KTO_Brasil. Não te esquece do nosso promo code Pachola, que vai te dar 20% do valor do primeiro depósito. E também Hub 23 Food Hall, o primeiro Food Hall de Canoas, seguindo todos os protocolos de segurança. O Hub 23 é um lugar muito massa pra tu tomar uma cervejinha e curtir uma gastronomia diferenciada. Ótima opção, inclusive, pra quem vai passar o carnaval ali em Canoas, por exemplo, né? Então cola lá no Hub 23 e fica por dentro desse baita espaço. São esses os nossos apoiadores comerciais no Papão Pachola desta terça-feira. E eu quero já estender o meu boa noite a ele, @ segue o Tainão. O homem tá voltando pro Papo Pachola. Eu acho que voltou pra ficar, hein? Não tem jeito, passarinho. Estou pra ficar. Ficarei por muito, muito, muito tempo aqui, se Deus quiser. Fala, Pacholada, como é que vocês estão? Vocês estão bem? Pra Fabíola também. E, cara... Animadíssimo, porque temos câmeras novas, passarinho. Que é, pai? O que a gente tá HD não está escrito. Eu tô muito feliz com isso. Outra pegada, outro clima. E seguinte, olha, hoje nós vamos debater um assunto, tá? Que o pessoal da live já olhou já o título ali, né? E já deve ter ficado pensando assim, mas que tá acontecendo? É, galera, Será? O que eu vou deixar no ar é o seguinte, tá? Pra mim, vai voltar. Será que esse absurdo jogador vai voltar pro Tainan? Grêmio, hein? Mas, Tainan, será que a torcida vai gostar dessa volta, hein? Aí é outros 500, né, passarinho? Eu acho que a torcida ainda é bem dividida quando trata-se deste assunto. Entendi. Então vai agradar algumas pessoas e vai desagradar outras pessoas, com certeza. Te agrada, Tainan. Mas, deixa pra depois. Deixa pra... O loirão quer se antecipar muito, esse loirão. Estou nervosa pra esse debate. Eu imagino. É, muito bem, ela também tá aqui com a gente, @ Fatile Lagata. Fabiola Tile, boa noite, Fabi. E aí, meus amores, passarinho, tá? Que animação da gata, hein? Toda audiência. Hoje estamos afim. Ela veio querendo. Muito boa noite. Boa noite, hein? Deu aquele delay, tá, né? Passarinho, tá? Toca o programa. Muito boa noite, tia. Passarinho. Até tá as 9, hein, loirão? Pra... Vamos que vamos, não, hein, loirão? Com certeza, pessoal. Loirão. Eu achei que eu, por dentro, tô muito animada. Eu achei que eu tinha externado essa animação, mas pelo visto eu falei na missão, né? Então, loirão. Boa noite, pessoal. Coisas mais lindas e queridas e maravilhosas.
Agora veio, estamos, pô. Estamos aqui mais um dia, terça-feira, semana Grenal, e talvez por isso que eu esteja meio afetada das ideias e talvez eu não esteja conseguindo externar a minha animação, né, pra essa semana. E, cara, hoje tivemos alguns altos e baixos, né? Um sustinho pela manhã e depois acho que provavelmente a gente vai falar sobre isso. Isso. E vamos que vamos pra esse programa maravilhoso na companhia de vocês. Baita, rapaziada. Muito bem, senhoras e senhores. 8 horas da noite, mais 8 minutos. Antes da gente falar dos destaques do programa, tem um guri, velho, que é talentosíssimo. Meu, ele tá no colégio ainda, mas o sonho dele é ser jornalista. E gremista, gremistaço, guria dos bons, e vai estar com a gente também até as 9 horas da noite, que é o meu querido amigo Chico, velho, Chico gremista, vocês estão ligados, conhecem provavelmente o Chico que falou uma vez, gata, sobre o Douglas Costa no Grêmio, que foi momento. Um dos vídeos mais maravilhosos que eu já vi na minha vida, porque ele falou, ele deu o crédito da informação lá pro Eduardo Gabardo e falou, tomara, se for verdade, vou ficar muito feliz, foi tão espontâneo que acabou cativando a turma toda. Não é isso mesmo, meu querido Chico gremista? Boa noite! Boa noite, pessoal! Cara, tô muito feliz aqui, não imaginei que eu ia chegar a esse ponto da minha história mirim aqui no jornalismo do Grêmio, essas coisas. Uma honra estar com todos vocês aqui na Pachola, são referências pra mim, nunca imaginei, eu que sempre via vocês, comemorava as vitórias e as derrotas com as narrações, tô aqui, então muito obrigado mesmo pelo convite, e bora bater um papo super maneiro, falar de Grêmio. E vamos descobrir quem é esse misterioso aí que vocês estão falando, né? Que até eu tô curioso. É, boa, meu guri. Boa. Meu, como é que é o teu arroba, só pra eu pôr aqui no GC pra galera que quiser te seguir aí? Quem seguir é humilde. Então segue arroba chico_gremista83. Posto conteúdo sempre lá sobre Grêmio. chico_gremista83. Faço live, posto algumas informações e de vez em quando sai algum meme, alguma coisa também. Que legal, meu guri, que legal. O Chico, que eu não sei se ainda tá, mas tava trabalhando com o Esperoto também, né? Eu tava um tempinho com ele, mas agora eu decidi focar mais na minha carreira individual mesmo. Legal, cara. Tô querendo trabalhar mais comigo, meu Instagram, formar meu espaço em si, mas boa. Eu tava com o Esperoto agora esses últimos tempos e foi uma boa jornada pra mim essa, aprendi muito por lá, foi um cara muito importante pra mim. Que legal. E só agradecer a ele. Que massa, meu guri, que massa. Um abraço pro Esperoto aqui, que é grande parceiro aqui da Rádio Pachola. Bom, o Chico então também vai estar aqui com a gente, trocando ideia até as 9 horas da noite, gurizada. E Chico, o negócio aqui é o seguinte, a gente coloca os destaques do programa, vez que outra tu vai sumindo aqui da tela, mas vai aparecendo de novo, então é mais ou menos assim, não te preocupa que tá tudo certo, e vamos aqui, Chico, com os destaques do programa, beleza, meu querido? Belezura. Então vamos lá, rapaziada, destaques do Papo Pachola desta terça-feira. Sempre pra Clube dos Canais, seja membro assinante aqui da Rádio Pachola. Gurizada, quero saber de vocês aí se o áudio tá bom, tudo mais, tá tudo tranquilo, porque hoje a gente tá inaugurando câmeras, né? Então, mas eu acho que tá bom. Acho que a rapaziada tá curtindo aí o áudio do programa. Eu tô vendo aqui no mixer que tá bom também. Então, qualquer coisa vocês nos falem, tá certo? O áudio do papão, mas tá tudo certo, tá tudo certo. Gurizada, destaques do programa desta terça-feira, vamos lá. O primeiro deles é o seguinte, eleição no Grêmio tem data. Eleição no Grêmio tem data e é uma data complicada, é uma data complicada, né? O Grêmio FBPA é uma dádiva de Deus, assim, porque olha, tem que ser um professor muito bom pra explicar o Grêmio Futebol Porto Alegrense. A forma com que eles pensam, né, as cabeças pensantes. Mas Passarinho e Tainã, até depois quando a gente citar a data, eu espero que até aquela data esteja tudo resolvido. Tomara, né? Né? É, tem preciso. Esse ponto, mas enfim, vamos falar depois. Boa! Nova oportunidade para os garotos, é um pedido do Roger Machado, achei muito interessante, cara. E a gente vai falar sobre isso também, porque tem garoto aí que tava desacreditado e hoje acho que acendeu um alerta na cabeça deles e a gente também vai falar a respeito da nova oportunidade para os garotos. Depois, o título da nossa live, o post enigmático, é a nossa thumb do programa também. Será que tem meia voltando pro Grêmio, hein? Não sei se o Douglas Dez vai querer. Tassiano? Tassiano é brabo.
É uma loucura, né? Tassi Thanos. Oh, mas, gente, não vamos citar muito o nome da pessoa. Tassi Monstro. Porque ele tá joga... por empréstimo e ele pode retornar. O Tcheco ainda joga? O Tcheco, opa. Meia voltando para o Grêmio, pô, né? É, gurizada. A gente vai saber que meia é esse no decorrer do Papão Pachola. E o susto da manhã, né? Tivemos no treinamento do Grêmio um susto aí. É, envolvendo o nosso tanque, né, o Diego Souza. A gente vai atualizar as informações também a respeito do Diego Souza. São esses os destaques do Papão Pachola desta terça-feira. Olha que maneiro isso aqui, ó, meu, que eu vou mostrar pra galera. Estamos com uma câmera panorâmica. Ai. Que bonitinho, Tainan. E gata ali, ó, gata, olha pra galera aqui, ó, gata. Aqui, tá aqui, ó, tá todo torto aqui. Bah, agora tá aparecendo absolutamente tudo, vocês estão vendo que tudo. Tu faz de computador, né, passarinho? É, galera, vê, é, e vê também o chroma atrás de vocês. É. Aí. Não é arena, viu, galera? E vê onde eu durmo também. É. Aí embaixo, ó. É verdade. Ah, é verdade, é verdade. É a câmera panorâmica do Papão Pachola. A partir dessa terça-feira a gente vai... também aqui, vez que outra, mostrar pra vocês. Aqui vocês estão vendo, gurizada, eu até tô de costas pra vocês, vocês me perdoem, mas vocês estão vendo toda a estrutura de trabalho aqui, a mesa de som aqui do lado esquerdo, é, o mic, aqui é o PC onde rola todo o programa, aqui tá o OBS, ó, ó o Tainanzinho ali, ó, aqui fica exatamente a nossa posição aqui, eu, a Fabi e o Tainan, é a câmera panorâmica do Papão Pachola a partir desta terça-feira, vez que outra, a gente vai trazer ela aqui para vocês. Muito bem, gurizada, vamos fazer o seguinte, 8h14, antes até de chamar o Chico também, eu vou colocar na tela alguns comentários da galera, mas Chico, deixa eu, já vou voltar aqui pro nosso querido Chico Gremista, qual é a tua cidade, cara, é fronteira aí, né, meu? Cara, eu sou da fronteira Santana do Livramento, coladinho com Rivera aqui no Uruguai. Sim, pô, Santana do Livramento, que espetáculo, que fronteira, é. Como é que... E a Grêmio Estada aí, um negócio... Grêmio, cara, Santana do Livramento, fronteira aí é Grêmio, né? Santana do Livramento é Grêmio e 14 de julho. Ah, é verdade, tem um time aí, né? 14 de julho, aqui, né? 14 de julho, terceiro time mais velho da história do Brasil. Eu acredito que aí a divisão de torcida, Chico, seja primeiro Grêmio, depois o Santana, o 14 de julho do Santana do Livramento... Depois aí a gente tem os times da região, é Guarani de Bagé. Claro. E depois aqui os times menores de Porto Alegre, né? É, tem um clube vermelho aqui que eles falam de vez em quando, mas a gente sinceramente não conhece. Não sei que é um tal de esporte clube, sabe? É, exatamente. Eu tô ligado. Aqui em Porto Alegre eles estão com a torcida parecida com a do Zequinha. E eles perderam pro Zequinha, inclusive, no último domingo dentro de campo. Mas, ô Chico, 8h15, meu. Vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou colocar aqui os comentários da turma. Quero ver o que vocês estão falando sobre o nosso Papão Pachola. Já tem 437 pessoas. Ah, inclusive, gurizada, chama no like aí, meu. Chama no like. Like zerar. É, chama aí, pô, vamos... Até não botei a meta aí, meu. Vamos colocar... Quinhentão? Quinhentão, justo, quinhentão, né? Quinhentão. Justo. 500 likes. Ontem a gente bateu, né, Tainazinho? É verdade, batemos 500 likes ontem e agradecemos muito a audiência e a gente sabe, tem convicção de que a audiência pode repetir esses 500 likes hoje, né, passarinho? Coisa linda, isso aí, Tainan. Então, rapaziada, chama no like, a meta são 500 likes. Eu vou colocar aqui o chat... O chat da rapaziada aqui pra gente, ó, a partir de agora, pra ver o que vocês estão falando no Papão Pachola de hoje. É, só falta... O Carlos Schaeffer quer te ver sem máscara, gata. Aí, gata, custa. Custa. Legal, custa. Fico feliz. Esse loirão. Mas tu é bonito igual, loirão. Tu é bonito igual, esse loirão aí de um máscara. Um loirão desses? Um loirão desses. Com máscara, sem máscara, né? Esse loirão é bonito demais. Mas um abraço passando aqui. Mal aqui. Oh, meu, eu amo Giovanni passarinho. Ai, cara, vamos ver quem mais aqui, ó, Tainanzinho. Manda. A Fábio em HD tá mais bonita, falou o Raul. Opa, então é dentro disso que a gente... É sobre isso, né? Obrigada, Mário Godoy, pelas câmeras, então. É, rapaz, é verdade. Eu nem achei tanto, sabia? É mesmo, Tainanzinho? Ah, tá a mesma coisa. Esse loirão. É uma lata. Ah, valeu, meu. Valeu. É a convivência com o loirão. Ai, cara. Bom, 8h17, gurizada. Vamos fazer o seguinte, ó. Caraca, meu. Tá passando muito rápido o tempo. Vamos falar do primeiro destaque do programa.
E eu já coloco na tela ali pra vocês. Mas o primeiro destaque do programa vai ser justamente, ó, essa questão do Grêmio e uma notícia até, de certa forma, polêmica, né, que surgiu aí no final da noite, na verdade, que foi a eleição do Grêmio, tá? Sendo marcada pra data da última rodada da Série B do Campeonato Brasileiro 2022. E aí quero saber, olha aqui, ó, a Comissão Eleitoral do Grêmio terá nessa terça-feira uma reunião para tratar da eleição para a presidência do clube. O trabalho está em andamento e a projeção inicial de datas já foi feita. A tendência é de que o segundo turno da eleição, com o voto do associado para presidente, seja realizado em 5 de novembro. A curiosidade é que esta é justamente a data da última rodada da Série B, quando o Grêmio pega o Brusque na Arena. Fabi, @Fatile, o quanto isso pode prejudicar o Grêmio na caminhada aí durante a Série B? Que isso afeta o Grêmio? Essa que é o... Bah, cara, o meme, né? O meme. Que isso afeta o Grêmio, cara? Com todo respeito, mas quem é que pensou nessa data? O mesmo cara que quis botar o Grenal no dia de carnaval. Não, porque assim, na minha visão, eu acho que um ano de eleição ele já afeta o vestiário do Grêmio, enfim, todos os setores por si só. Não adianta falar que o vestiário tá blindado, que isso e aquilo, porque a gente sabe que não é assim que funciona. Que o futebol não é assim, que não é tão simples um ano eleitoral, que é complicado pra caramba. E esse ano, com certeza, não vai ser diferente. Ainda mais na situação que a gente tá, que é uma Série B. Ainda mais com as oposições em relação ao Romildo se criando, né? Por conta da Série B. Então a gente sabe que vai ter muito problema, sim. E vai afetar muito o vestiário, sim. Passarinho tá aí toda a audiência. Se a nossa situação já estiver definida com antecedência e com rodadas de antecedência, que é o que eu espero que aconteça, que eu acho que é o mínimo, inclusive, que tem que acontecer, eu acho que não vai afetar tanto. A gente já vai ter a nossa situação resolvida, vai ser um jogo dentro da arena, tudo bem. O problema é se na última rodada a gente ainda estiver dependendo de alguma coisa. E aí a gente pode ter um problema muito sério. Portanto, eu não sei quem pensou nessa data, não sei qual é a justificativa, não sei o porquê, mas poderiam ter esperado uma semana a mais, sei lá, é a minha opinião. Antes de chamar o Tainan e também o Chico, que eu vou chamar depois o Tainan, mas, cara, só pra dar o crédito, né, essa informação até foi do Eduardo Gabardo, da Rádio Gaúcha, e foi o texto aqui que eu li, inclusive, também, do Eduardo Gabardo. Eu quero perguntar pra ti, Tainan, que e essa situação aí, cara, eu tô com a Fabi, meu. Olha, foi um gênio com Jota quem pensou nessa data aí, né? Olha, passarinho, é meio complicado, eu concordo com tudo que a Fabi falou. Obrigado. E eu só consigo... E eu só consigo chegar numa conclusão. Assim, na minha cabeça, o Grêmio acredita que na última rodada já esteja na Série A. Ah, pois é. Beleza? Porque daí tá. Já subimos. Não acontece mais nada a partir daí. Não, mas subimos em quarto, em terceiro, em segundo, a gente sobe campeão. Perfeito, Fabiola. Quem garante, me diz quem me garante que o Grêmio no final do ano vai estar na Série A? Quem? Tem alguém que garante? Que bota a mão no fogo e fala assim, não, vim do futuro e 2023 o Grêmio tá na Série A. Quem me garante isso? Ninguém. Ninguém. Se o Grêmio chega no último dia, no último jogo, olha, e tomara a Deus pra que não, tomara a Deus que não, tá? Mas se o Grêmio chega na última rodada do Brasileirão Série B, precisando da vaga, no dia de uma eleição, ou semanas antes, porque a eleição não é no dia, a eleição começa antes já. Olha, passarinho, 2022 vai ser um ano longo, e parece que o Grêmio não quer ajudar muito, não. É, exatamente. Bom, 8h21 da noite... Meu querido Chico, que situação, hein, cara? O Grêmio aí em vias de finalizar uma Série B no mês de novembro e a sua eleição, um ato importantíssimo pro clube, sendo marcado pra mesma data da rodada final. Uma loucura isso aí, né, cara? O que tu pensa sobre isso, meu guri? Cara, eu sinceramente não entendi nada dessa decisão, porque primeiro, essa Série B que a gente tá tendo esse ano é uma das mais difíceis que já teve. A gente tá cheio de clubes como Vasco,
o Bahia, a Chapecoense, Cruzeiro, que são clubes que vão disputar, com o Grêmio CSA também, um time que bateu na trave. Então, essa decisão vai prejudicar muito na decisão lá no final e talvez, como o Tainá disse, a gente não tenha nem sido classificado para a Série A ainda. A gente ainda esteja na fogueira, dependendo de resultados, e isso vai trazer muito problema lá para dentro, como disse a Fabiola, vai trazer muita briga, ainda mais que essa gestão do Romildo agora, nessa finaleira, não está sendo tanto aplaudida, tem muita oposição agora, então só pode ter sido um cara que quer ver fogo no parquinho e caos de desordem lá dentro do vestiário do Grêmio, porque outra explicação eu não vejo. É, meu velho, exatamente. Bom, 8h23 da noite... Ninguém entendeu essa decisão dentro do Grêmio, porque o bastidor político ele agita e agita muito o campo, e isso pode ser realmente complicado caso o Grêmio esteja ainda lutando por uma vaga na Série A ao final do Brasileirão da Série B no mês de novembro. 8 horas da noite, mais 23 minutos, rapaziada. Esse é o Papo Pachola, eu sempre falo aqui, Papo Pachola na parceria de Sempre em Casa. Super vantagens para você garantir suas bebidas. Sempre em Casa, frete grátis, zero taxa, zero estresse. Também Estúdio F, visite o nosso site, conheça o nosso trabalho, estudiof.com.br, DNA Gaúcho solarizando o Brasil. Banrisul, qual a sua jornada? O Banrisul descomplica ela e te ajuda a realizar seus sonhos com o crédito universitário Banrisul. Também KTO.com, te registra lá para dar uma brincada e fazer os teus palpites. Quer saber mais? Chama no Insta, arroba KTO _ Brasil. Inclusive, gurizada, vou colocar aqui para vocês, ó, a barrinha da KTO. Cadastre o cupom Pachola e tenha 20% a mais no valor do teu primeiro depósito. E também Hub 23 Food Hall, o primeiro Food Hall de Canoas, seguindo todos os protocolos de segurança, como álcool em gel, distanciamento, capacidade reduzida, tem drink duplo aos sábados, transmissão de jogos no telão, cervejas comuns, cervejas artesanais, e nas redes sociais é arroba Hub23 Food Hall. Opa, me chamaram ou não? Não. Ah, tá, desculpa, viajei aqui, achei que tinha alguém me chamado. 8h24, deixa eu ver, gurizada, o que a rapaziada tá falando aqui. Eu ia falar que tem algumas coisas, algumas coisas interessantes aqui no chat, Passaninho. Boa, dá uma olhada aí. Vamos ver aqui o nosso chat com a rapaziada. Thiago Bittencourt falando do Luanel. Será que é o Luan, o meia, hein, ô Tainazinho? Olha, eu já sei, né, daí fica meio sem graça, eu já sei quem é. Mas... podia ser, tá? Eu acho que o Luan cairia como uma luva no Grêmio de Roger Machado. Visto porque eles já trabalharam antes. E eu acho que foi um dos melhores momentos do Luan na carreira, jogando com o Roger Machado. Claro que ele finalizou o ano com o Renato, e em 2017 ele teve o ano inteiro com o Renato, mas ele se achou dentro de campo junto com o Roger Machado. Por que não? Exatamente. Vamos ver quem mais aqui, ó. Muita gente elogiando o nosso querido Chico gremista. Realmente, Chico aí tem um grande futuro. Ô, Chico, tu tá em que série, meu? Eu agora tô no primeiro ano do ensino médio e eu tô no novo ensino médio. Isso que complica mais ainda. O novo é que vai da nona até a nona série, pode ser? Não, é que agora teve uma reformulação no sistema de ensino. Uh-huh. E a partir desse ano vai mudar totalmente a grade de estudos, as matérias e a carga horária do novo ensino médio. Vai tudo aumentar. Ah, entendi. Tu já começou ontem as aulas? Comecei semana passada. Ah, meu. Já iniciou ontem. Qual é a tua idade, meu? 15, 14? Eu vou fazer 15 sexta-feira. Olha essa aí, guri. Já tá de aniversário, baita apresentão, participar aqui com vocês, tá realizado. Não precisa de mais nada, só um churrasco. E uma vitória do Grêmio. Ah, boa. Legal, meu. Parabéns adiantado aí pra ti aí. Muito obrigado. Muita saúde e felicidades. Tamo junto. O cara, olha aqui, ó, o Léo Nascimento. O Tainan falou ontem o motivo de não contratar um zagueiro. Erickson promovido ao principal. Brinca com o papai! A leitura do Tainan foi perfeita. Já coloquei no meu canal sobre o Erickson, mandem bala aí. Canal do Léo Nascimento é o aqui. Léo, tamo junto! Ó, Tainanzinho. Cravei essa daí, hein, passarinho, no palpite. Tu veio bem, hein? Tu veio e bem, falaram, né, que eu estava numa pior. Cara, é algo que eu tava vendo. Ontem a gente até discutiu, saindo um pouco da pauta do programa que a gente tem, mas só comentando rapidinho depois disso que o Léo falou.
Olha o Chico rindo. Falando isso do que o Léo falou, ontem a gente estava projetando quais são as três contratações que o Roger pediu para a direção gremista, né? E a gente até veio com uma das posições, que era lateral direito, com o Daniel Guedes. Isso. Com o Daniel Guedes. E aí a gente começou a pensar quais são as outras duas posições. E aí a Fabi tinha dito que poderia ser um zagueiro, que ele não precisava de um zagueiro. E aí eu falei que acredito eu que pela visão que o Roger tem da base, ele não vá querer comprar um zagueiro. Ele vai utilizar os zagueiros que ele tem na base. São jovens zagueiros, mas são zagueiros que, por exemplo, o Erickson já foi campeão do Brasileirão de Aspirantes. Né? O Emanuel e o Heitor já tem uma longa trajetória na base do Grêmio, inclusive na Copinha. Então eu via muito fácil eles subirem, mais fácil subir os jogadores que já tem na base, os zagueiros que já tem na base, do que ir atrás no mercado de outro zagueiro. Tanto que o Bruno Alves foi uma luta para encontrar um zagueiro, e o Grêmio conseguiu encontrar o Bruno Alves, trouxe o Bruno Alves por enquanto, está fazendo um ótimo campeonato gaúcho, mas eu pensei que o Grêmio ia fazer isso, de pegar alguém, algum zagueiro da base, e pelo visto acertei, passarinho. Viu só, rapaz? Passaru. Oi, gata, fala aí. Só falando em zagueiro, eu achei muito legal o textinho que o Grêmio acabou de publicar pro Jeromel. Achei muito legal, posso ler? Opa, claro, por favor. É, rapidinho aqui, ó. O Grêmio publica assim, ó: os torcedores o veneram, os adversários o temem, todo mundo o respeita. É mito e até santo. Há 8 anos, Jeromel estreou no Tricolor em um Grêmio 3, Novo Hamburgo 0, pelo gauchão. Um salve para um dos maiores que vestiram nossa camisa e que ainda tem muito a contribuir. É verdade, cara. Exatamente. Hoje, aniversário, né, meu, da estreia de Pedro Jeromel num Grêmio 3-0 no Hamburgo. Vocês lembram, antes do Jeromel vir, o que se falava do Jeromel? Muy malo, não joga nada por cima. Desengonçado, comprido, parecia o mapa do Chile. Eu ficava pensando, cara... Mas eu vi no Jeromel todas as qualidades de um zagueiro. Claro. Alto, desengonçado, de perna comprida e magro. Não precisa mais, né, meu? Não precisa mais. E aí é aquela coisa, né? E um jornalista lá da Espanha, não, ele é ruim por cima e por baixo parece que tá jogando por cima. O cara detonou o Jeromel, assim. E aí o resto é história, né? Jeromel, jogando demais, sendo um dos maiores ídolos da história do Grêmio. Cara, eu quero só abrir um precedente, tá? Porque eu acabei de ver, e é por isso até que eu diminuí a trilha aqui do programa. Porque eu fiquei sabendo, acabei de ver, que o irmão do Tyson faleceu. Sim. E, cara, pô, me pegou de surpresa até. Quero mandar as condolências. O Tyson, que é um cara, meu, que ele é muito envolvido nessa questão. Claro, a gente sabe que é do lado dos caras, é ídolo dos caras. Mas é um cara que, por exemplo, agora quando o Jean-Pierre teve esse problema, ele foi lá, ele estendeu digamos assim, a sorte pro Jean-Pierre se recuperar do seu problema e tal. Então, cara, eu acabei me tomando surpresa essa notícia. Foi no final de semana, já faz um tempo, né? Sim, sim. E, enfim, cara, desejar aí a força e os pêsames aí pra família do Tyson, né? Pela perda do Leandro Freda, irmão dele. Do Tyson, cara. Porra, que infelicidade isso aí. Bom, vamos seguir o programa. Por isso aqui, cara, que eu realmente fui pego de surpresa aqui, tô lendo as notícias e tal. E por isso que eu até dei uma baixada na trilha, que eu tava focado nisso aqui. Mas vamos seguir o programa aí, cara. 8h31 da noite, cara. Bom, o meu querido Chico, Pedro Jeromel, 8 anos, de um dos maiores ídolos do Grêmio. Me diz uma coisa. Bom, Chico, quanto tempo da estreia? Oito. O Chico, há 8 anos... Eu não anos, sabia nem o que era futebol. Eu ia dizer isso, né? Tu não era... Quando o Jeromel estreou no Grêmio, acho que tu nem sabia de futebol. E eu ia te perguntar, tu foi um dos que criticou o Jeromel quando ele veio, mas tu não sabia o que era futebol. Mas o fato é que hoje tu sabe, e tu sabe o quanto representa o Pedro Jeromel, né, cara? Com certeza. 8 anos do Jeromito no Grêmio, né, meu? Ídolo da nação inteira, pra história, vai ficar sempre Jeromito... Reverência, reverência e reverência. Sou muito grato a tudo que ele fez pra nós. Grande, Pedro Jeromel. Bom, é isso aí, gurizada. Então o Grêmio fazendo essa homenagem via texto, gata.
Foi via texto? Via texto no Twitter. No Twitter. No Twitter, legal. Deixa eu. Mas deve aqui. Ter no Instagram também. Não, vamos fazer o seguinte aqui, ó. Já fazemos rapidinho aqui, ó, pra ver. Twitter do Grêmio, twitter.com/Grêmio. Pra eu colocar aqui pra rapaziada ver essa questão aí, essa baita homenagem do Grêmio para o Pedro Jeromel. Tá aqui, ó. Inclusive a foto do dia, ó. É, do dia da estreia do Pedro Jeromel. Que legal, cara. Que legal. 8 anos de Pedro Jeromel no nosso tricolor. Mais que merecido, né, passarinho? Mais que merecido. Pelo amor de Deus. Não tenha dúvida. Bom, gurizada, daqui a pouquinho aqui no Papo Pachola, ó. É, a gente vai falar sobre a nova oportunidade pros garotos. Garotada vai ter. Bom, já temos uma novidade aí que é sobre o Erickson, né? Sim. E que a torcida gosta muito do Erickson, cara. O Tainan ontem acertou na mosca. E Tainan, eu acho que a torcida vai ficar muito feliz, cara, com essa questão envolvendo o Erickson, né? O Erickson, que é um cara que apareceu muito bem. E aí no início ali do gauchão, cara, o Grêmio não quis ficar com ele. Uhum. Mas agora o Roger quer dar uma observada. Eu acho que agora a justiça vai ser feita com o Erickson, né? É, e acho que vale a pena, porque nos primeiros jogos ali do gauchão ele jogou, né? E se a torcida depois convoca os torcedores e a Pacholada de entrar nos bastidores do Grêmio, no canal do Grêmio aqui no YouTube, porque lá aparece mesmo o próprio Erickson sendo um líder daquela turma, daquela galera da base que começou o gauchão com o César Lopes, e ele puxava a fala, animava a galera. Então é um jogador que tem uma liderança sobre os colegas da base, e dentro de campo já demonstrou que tem muita bola. E eu gosto muito desse jogador desde Brasileirão de Aspirantes, no qual o Grêmio saiu campeão. Então vamos fazer o seguinte, vamos ler essa situação aí envolvendo os garotos, né, que vão ganhar uma nova chance aí com o técnico Roger Machado. Que, cara, que loucura, né? Como é bom assim tu ter de novo essa a troca do técnico. Ela causa isso, né? Erros que foram cometidos e que possibilitam, né, de tu tentar de novo. E, claro, tem toda a questão que o Grêmio perdeu 30 dias de pré-temporada com o Wagner Mancini e tudo mais, beleza. Mas também tem isso, garotos aí que talvez possam ter sido injustiçados no primeiro momento, que podem estar voltando. O técnico Roger Machado quer observar alguns jogadores do Sub-21 e, portanto, nesta terça-feira receberam oportunidade no treino da equipe profissional. São eles: Gustavo Marins, Lucas Cauã, Gabriel Silva e Rubens. Agora o Erickson, uhum, foi uma informação do Léo aqui, do Léo Nascimento, que o Erickson também é um jogador que vai ser novamente olhado, e como eu falei, é uma notícia que, digamos assim, agrada o torcedor. Mas, e essa garotada aí, cara? Gustavo Marins, Lucas Cauã, eu quero perguntar até pra... Bom, o Gabriel Silva já tá, né? É, eu acho que o Gabriel Silva já é o Pedro mais... Lucas... É. Gabriel Silva, Bitello já estavam. Mas aqui os nomes que me chamam a atenção: Lucas Cauã, Gustavo Marins e Rubens. O Gabriel Silva, eu acredito que tenha sido colocado para ter mais observações do que jogos. Porque acredito que agora, com a volta do Pedro Lucas, talvez o Pedro Lucas vai ter as oportunidades que o Gabriel Silva teve antes. Então o Gabriel Silva, ele entrou nos dois jogos, jogou muito bem, diga-se de passagem, jogando na posição dele, ele jogou muito bem. Esse último jogo, o Gabriel Silva jogou na posição dele, meia armador, e foi craque do jogo aqui na Rádio Pachola. Foi o craque do jogo aqui na Rádio Pachola. Então, creio eu, que Rubens, Gustavo Marins... Marins e o Lucas Cauã vão entrar agora nesse balaio de observação do Roger, e a gente consegue perceber que a leitura do Roger tá muito boa em relação ao elenco do Grêmio. O Grêmio realmente está precisando de um lateral direito, o Grêmio realmente está precisando de zaga, e o Grêmio realmente está precisando de um ponta. Então, trazendo o Rubens, trazendo o Gustavo Marins, trazendo o Lucas Cauã para essa observação, a gente consegue ver que está tendo uma leitura legal, ele está vendo as necessidades e está tentando suprir com o que tem. Mas provavelmente o Grêmio vai ter que ir no mercado. Provavelmente. Mas olhando para esses jogadores, pro Rubens, pro Gustavo Marins e pro Lucas Cauã, a gente sabe que todos eles jogam muita bola. Mas tem que ter a maturação, tem que ter o processo direitinho para que o jogador possa evoluir. E aí é com o Roger.
temos plena certeza de que o Roger vai conseguir fazer isso, porque fez isso nas últimas passagens dele. E tu, gata? E esse trio aí, principalmente, né? Porque a gente já meio que tira o Gabriel Silva. Quarteto, porque bota o Erickson, né? É, exatamente, né? Até a gente não tinha informação do Erickson e o Léo acabou nos passando. Mas eu acho que é isso, né? Já que o Grêmio não tem tanto poder aquisitivo pra ir ao mercado fazer as contratações, buscar novos reforços, e casando, né, com o nosso técnico, que é o Roger Machado, que gosta de utilizar a base, eu acho que é mais uma baita oportunidade pra esses guris, que a gente já percebeu que tem potencial, mas que a gente precisa que tenham alguém que aposte neles. Esse alguém, no caso, é o Roger Machado. E eu acho que a tendência é de que eles cresçam muito com o Roger Machado. Claro que a tendência também é que eles não sejam titulares, mas eles devem ser utilizados no decorrer da temporada, assim como o Pedro Lucas, o Gabriel Silva, o Bitello, que já estavam, né, recebendo oportunidades. Exatamente. Bom, 8h38, quero saber do nosso querido Chico sobre essa garotada. O Chico até, eu lembro que o Chico estava comentando algumas questões envolvendo a base do Grêmio. E Chico, quem desses aí tu mais tem, mais tu quer ver jogar nessa nova oportunidade que o técnico Roger Machado deve dar aí? Eu sou muito fã desses quatro nomes que estão subindo, né? Cinco com o Erickson. Gustavo Marinho, zagueiraço junto com o Erickson, jogam muito, baita defensores. Lucas Cauã, lateral direito, convocado para a seleção sub-18 com frequência, é um guri muito habilidoso, tem tudo para dar certo. Gabriel Silva, a gente já disse aqui, é realidade. Aquele passe que ele deu no jogo pro Nicolas, cara, aquilo eu já disse em outras lives que eu participei durante a semana, mas Xavi e Iniesta tinham que ver aquilo com orgulho, que com certeza ele aprendeu com esses dois caras. Mas eu deixei pra falar no finalzinho mesmo o nome que eu mais gosto, que é o Rubens. Atacante, joga demais. É um baita centroavante, na minha opinião, que constrói as jogadas, chega lá atrás pra começar a construir as jogadas e aparece lá na frente pra finalizar. É um baita de um centroavante e é o nome que eu mais gosto no momento. Pena que teve aquela lesão agora e adiou um pouco a participação dele no time principal. Mas Rubens é o nome que eu mais gosto e que mais quero ver jogar. Muito bem, é, o Rubens realmente, cara, o Rubens é um bom jogador, até isso que o Chico falou, se tem muita expectativa no Rubens. O Rubens não é... Vamos um falar garoto. Bem o Chico, né, meu? O Chico é bom, né? Ah, guri é bom. Que eloquência do Obrigadão. Menino Chico. Tomara que Mário Godoy não esteja vendo esse programa. Eu tô na rua. Tirar, né? Eu simplesmente estou na rua. Arranjamos uma complicação aqui, né, ô Tainazinho, ó. Tomara que caia a internet do Mário. É, exatamente, exatamente. Meu, 310 likes, gurizada, chama no like aí e ajuda o Papão Pachola dessa terça-feira. Vamos tentar bater 1000. Daqui a pouquinho tem a questão do post enigmático. Será que tem jogador retornando pro Grêmio? A gente vai falar sobre isso. Passarinho. Oi? Eu também vou precisar te pedir a palavra porque eu tenho uma informação pra dar e é uma informação um pouco séria. Opa. Vai me exigir até um pouquinho mais de concentração aqui no... Até, vocês perceberam, tá um pouco off justamente pra ler o que eu recebi no WhatsApp. Tá. Pra conseguir passar pra audiência, porque realmente é um assunto um pouco chato, claro, mas que precisa ser informado pro pessoal. Perfeito. Então vamos fazer o seguinte, cara. Vamos priorizar esse assunto aí, vamos priorizar esse assunto que a Fabi tem pra nos falar. E depois a gente dá sequência aí aos destaques do programa. Mas vai lá. Vai embora, Fabi. Vamos lá então, pessoal. No final do ano passado, foi aberto um processo ético disciplinar contra alguns membros do departamento consular, tá? Uhum. Nesta semana, o próprio presidente Romildo Bolzan, obviamente participando do processo, ele acabou optando pelo afastamento destes membros, né? Junto à comissão de ética e disciplina, né? Eles que fizeram o julgamento. Quem são esses representados? É Erônia Bela, Silvia Oliveira Sarmento, Kelly dos Santos, Débora Pinho, Flávio Beco e Hermes Duarte. Eles foram afastados, tá, do departamento consular porque eles estavam sendo julgados por alguns fatos que ocorreram, né, durante as atividades que eles exerciam nos consulados. Eu vou ter que ler os fatos, né? Eu vou ter que passar tudo certinho do que eu acabei recebendo. Começa por vazamento de informações do departamento consular, cobranças de valores de forma irregular e disfarçadas a título de mensalidades, sem a devida prestação de contas,
destituição imotivada de diretoras regionais e consulesas que se opunham às práticas das diretorias do consulado feminino, venda de produtos licenciados por preço inferior ao da loja Grêmio Mania, constituindo concorrência direta ao Grêmio, cobranças de valores de forma irregular em eventos consulares, sem a demonstração da destinação dos valores e a apropriação indevida dos mesmos. Então, essas pessoas que eu acabei de citar foram afastadas do departamento consular porque haviam cometendo esses fatos. Passarinho, precisava passar isso para vocês. Bah, cara, me pega de surpresa. Que paulada. Tá? Me pega de surpresa porque, particularmente, eu conheci algumas dessas pessoas, né? E aí... Bah. E eu, com todo o respeito, eu vou sempre manter o respeito. Mas eu acho que esse tipo de coisa ele tem que ser assim divulgado. Tem que ser divulgado. Claro. Sempre que acontecer uma coisa dessa, se chegar até a mim, e é uma situação que eu já estava rondando algumas semanas, que inclusive eu estava esperando que me passassem, eu acho que esse momento chegou, veio até mim, e eu acho que eu tenho que expor, porque a gente aqui todo dia a gente critica a diretoria, a gente critica os dirigentes, a gente critica os jogadores. O Grêmio está vivendo uma situação extremamente complicada. E eu fico extremamente frustrada e triste quando eu vejo que existem pessoas que, além de toda a situação que a gente está, ainda se aproveitam dessa forma do Grêmio, que é um bem comum da torcida. E eu acho que é simplesmente lamentável estar passando por isso. É a minha opinião. É, meu, que situação, cara. Que situação. Bom, vamos lá. Então, afastamento aí no Grêmio. Tarianzinho, quer falar? É, eu só queria falar que, pelo menos, né, o mal foi cortado pela raiz. Então foi lá e foram todos eles afastados. Então essa é a parte boa, de que foi lá e cortaram na raiz, tiraram os caras. Espero que agora as coisas andem da conformidade, na legalidade, diga-se de passagem. É isso aí, Fábio. Excelente informação. Léo Nascimento, Flávio Roberto do Prado, falando de uma entrevista do Amodeu, do Carlos Amodeu, CEO do Grêmio. Quem mais aqui, ó? É, o Flávio perguntando... Ah, sim, sobre o nosso querido Chico. O Chico chegou a participar lá com a galera da Copeiro, Chico, ou não? Eu participei lá no início, mas há muito tempo, quando tinha bombado aquele negócio que apareci no Globo Esporte e tudo mais, por causa do Douglas Costa. A Mariluce Severo falou aqui que é tua fã, ó, Chico. Ah, brigadão, forte abraço. Eu fico muito feliz quando falam assim que sou fã, fica todo chique. Nossa, reverência, muito obrigado. Show de bola, velho. Vamos ver quem mais que tá ligado aqui no nosso Papão Pachola. Daqui a pouquinho tem um post enigmático, a gente vai falar também do susto que nos deu o Diego Souza nessa manhã. Mas o Ricardo Rodrigues falou uma aqui, ó. Jardel vai ganhar o BBB de Portugal. Isso aí, inacreditável. E vai voltar a ajudar nós no ataque. Não, o Jardel vai comprar o Grêmio vai virar uma SAF. Uma Jardel vai sair do Big Brother. Anota aí. O Jardel sai do Big Brother como campeão. Vem aqui e compra o Grêmio. Grêmio campeão mundial em 2024. Podem anotar. Que loucura, meu. O prêmio lá é 1 milhão também, será? De euros? É, não faço a mínima ideia. Não sei. Mas vou dar uma olhada, passarinho, vou ir atrás. Não é, ruim não deve ser o prêmio lá, caso o Jardel vá ganhar o Big Brother de Portugal lá. Bom, gurizada, vamos falar o seguinte, ó. Vamos falar do post enigmático, tá? Do nosso querido ex... Será que tá voltando, hein? Deixa eu ver se aparece pra galera aqui, ó. Tá aqui o post enigmático, ó. Olha, deu repercussão, rapaz, o post do homem aqui, ó. A gente postou lá no Instagram, @RádioPachola, Jean Pierre. Agora o chat vai à loucura, passarinho. Nossa senhora. Jean Pierre posta em seus stories uma foto sua com a camisa do Grêmio. O jogador está em processo de tratamento de um tumor testicular, diagnosticado ainda neste mês. E o homem postou uma foto com a camisa do tricolor, rapaz. Muita gente ali, até nos comentários da publicação, ó. Lucas Bublitz, ó, volta, Benítez não dá. Jefferson Marques, sabemos agora. Calma, vamos ver quem mais aqui, ó. Apagou. Jesse Carvalho falou que ele apagou. É, esse post foi ontem, né? Foi ontem o post, né? É, foi ontem. Então foi um story, né, passarinho? Então passa de 24 horas e ele sai do ar, e como foi feito ontem, aparentemente já passou as 24 horas e já saiu. Aris Mello ali, ó, nem o JP decifra o JP, diz o parceiro aqui, o Aris Mello 2, Aris Mello 2.
Bom, 8h47. Vamos lá, porque tratar de Jean-Pierre é tratar de polêmica, né? E aí eu começo com ela. Ela que é conhecida por defender com unhas e dentes Jean-Pierre quando o Jean tava aqui no Grêmio. Defendo o jogador bom, né, passarinho? Oh! Defendo o jogador bom. É, galera, muito obrigado por hoje, tá bom, passarinho? Eu acho que essa foi a minha deixa. Pra mim, deu. Vamos abandonar de novo, ó. Tá aí o Tainan. Abandonar a rapaziada agora tendo todo dia isso. A visão panorâmica. Mais uma vez, Tainan abandonando o estúdio após uma opinião polêmica de Fabiola Tim. Voltando. Tainan mais uma vez abandonando o estúdio. A rapaziada vendo na visão panorâmica. Ô, gata, vamos lá. Jean-Pierre na tua... Opa! Ó, viu? Falei de Jean-Pierre e já começou a torcida aqui, ó. E aí, loirão? Cara, eu acho o seguinte, tá? Quando o Jean sai do Grêmio, não tinha clima pra ele ficar, tá? Eu acho que era uma cobrança da torcida e com razão, acho que a torcida sempre tem razão. Ele não tinha mais clima dentro do Grêmio pra permanecer, ele não tinha mais clima pra desenvolver o bom futebol dele. Mas o Jean-Pierre é um bom jogador. Em algum momento, todo torcedor gremista olhou pra ele e viu qualidade técnica a ponto de achar que em algum momento ele poderia se tornar um jogador muito maior do que ele estava sendo naquele momento. Ele foi parar no Galvão Bueno. Uhum. Começa por ali, não é à toa que um jogador vai parar naquele programa. Tá. Em algum momento ele sim desenvolveu um bom futebol. Ele não teve uma sequência positiva. Ele teve muitos altos e baixos, tanto na vida dele quanto na carreira dele. Lesões, enfim. Então isso acabou pesando muito pra torcida, pra opinião. Perdão, pra opinião da torcida. Eu acho que neste momento, com o elenco que o Grêmio tem, o Jean-Pierre tem sim espaço dentro do Grêmio. Não sei se ele seria titular do Roger, não faço ideia se isso iria acontecer, mas eu acho que o Roger é um técnico que tem a capacidade de auxiliar o Jean-Pierre nessa recuperação, nessa retomada da carreira dele, porque sim, ele vai passar por uma retomada, tá? Então nem que seja jogando como 10 ou jogando como volante, como camisa 8, porque ele jogava assim na base já, e em alguns momentos ele foi utilizado assim pelo Mancini, pelo Thiago Nunes, pelo Felipão, até mesmo pelo Renato. Então em algum momento ele já jogou assim no profissional. Eu acho que tem sim espaço pro Jean-Pierre no Grêmio, mas também é a minha opinião. E tá ali, né? @ segue o Tainan. Deixa eu colocar ali, ó, pra vocês verem. Ele, @ segue o Tainan, dormiu. Reaja, dormiu. Tainan. Pegou no sono depois da opinião de @. É minha opinião, é minha opinião. A gente já acreditou em Thiago Neto, a gente já acreditou em Robinha, a gente já acreditou em Tassiano, a gente já acreditou em tanta gente aí, cara. Precisa da minha opinião, parceirinho. 10 mil chances pra tanta gente. Mas é o seguinte, cara, é minha opinião. Não, boa, boa. Gostei, gata, gostei. Vamos lá, Tainanzinho, depois eu coloco a bronca pro Chico lá. Beleza. A minha opinião sobre a possível volta de Jean-Pierre. Boa. Vai ser bom. Vai ser tri. Por quê? Porque o Jean-Pierre ele joga na mesma posição do jogador que a gente tava achando que viria. Que ó, todo mundo botou ali, ah, será que é o Luan? Será que é o Luan? Meu, o Jean-Pierre tem as mesmas características do Luan. As mesmas. Eu acho que o Roger tem espaço no elenco do Grêmio, e o Roger saberia conduzir esse jogador para que ele possa voltar a jogar o melhor futebol, que a gente já viu ele jogar, foi pouco tempo, ele se machucou, voltou, já não voltou tão bem quanto poderia, dali para frente foi só para trás, mas eu acho que o Jean-Pierre pode sim ser muito bem utilizado pelo Roger Machado. E essa é a minha opinião pra surpresa de Fabiola Tilly. Pois é, cara. Cara, eu fiquei bastante surpresa. Realmente, muito surpresa. É. Tu concordou com a Fábio? Concordo com ela. Eu só fiz um dramazinho, né? É bom, pô. Quem não gosta de um drama? Pra não ficar tão claro, né, a opinião do Tainanzinho, eu quero saber do nosso querido Chico. E aí, Chico, veria? Chico, pelo amor de Deus, fala que o GPR não dá. Fala. Só que eu quero ver a cara da Fabiola quando ela... Fabiola, me perdoa, mas não dá. Eu só queria falar antes que Tainan... tu tem que ser o novo Tadeu Schmidt, porque como tu escondeu a tua opinião,
tá mais difícil do que esconder quem vai ser eliminado do BBB. Ai, quando ele vai fazer o discurso dele. O Tadeu tá mandando bem demais. Hoje tem mais um, né? Hoje tem mais um, mas hoje, pois vai, é. Hoje não vamos tem muito o que ele esconder, né? Mas, hoje vai ser, cara, agora falando do Jean-Pierre... Primeiro que a gente já tem um monte de meia bom ali no elenco e não acho que seria tão fácil ele recuperar esse espaço. Uhum. Segundo, que nessa função de dar chance pra ele e acreditar que ele vai mudar, o próprio Ganso, que tem uma situação parecida com a do Jean-Pierre, teve inúmeras chances em outros times, foi pra Europa, acabou não dando certo também. E, sinceramente, ele já teve... as chances dele, não conseguiu corresponder. Ele teve um tempo que jogou bem, mas eu não consigo acreditar. Eu acho arriscado, ainda mais pelo número de bons jogadores que a gente tem vindo aqui. O Campas e o Benedito já estão no elenco, são dois jogadores que estavam jogando bem quando estavam disponíveis. Ainda mais Gabriel Silva, que tem que rasgar elogios para ele de novo, um baita jogador. Pode ser que o Roger ajude ele, se der tudo certo e ele voltar... Mas acho mais fácil ele não conseguir continuar no Grêmio, não conseguir se firmar como meia que tanto esperam. Muito bem, muito bem. 8h53 da noite, rapaziada. É a reta final aqui do nosso Papão Pachola. E o Papão Pachola, vocês sabem, é sempre na parceria de Sempre em Casa, de Estúdio F, de Banrisul, de KTO.com e também de Hub 23 Food Hall. Eu quero saber da rapaziada, quero saber o que, que a rapaziada tá pensando também do nosso querido JP, ó. JP já passou na opinião do Luiz Costa. Quem mais aqui, ó? O pessoal tem dificuldade em aceitar a opinião contrária, né, cara? O Lourão tá ficando irritado. Mas é engraçado, cara, é engraçado. É engraçado porque é cada coisa que a pessoa se sujeita a falar quando não aceita a opinião de alguém, sabe? Aproveitando a brecha pra mandar um salve pro Anderson Lannes que tá na audiência. Muito bem, vamos lá. Quem mais aqui, ó? O mil vezes Luan que Jean-Pierre, com todo respeito na opinião do Jean Fiorelli. Deixa eu ver aqui, ó, meu, quem mais falando com a gente. Van Tuirs anota, também não. É, eu acho que a maior parte, eu tô tentando pegar alguém que queira aqui, ó. Eu queria a volta do Luan. Muita gente, pô, que loucura, né? Muita gente achou que era o Luan. É, mas é porque voltar. Mas é porque a galera é um também. Pouco saudosista, né? É. Então a galera sente saudade do Luan, mas também, galera... O futebol não se faz com saudade também, né? Lourão tá brabo, hein? Não tô, mas é que daí a gente tem que parar pra pensar. O Luan tá jogando o quê? Querem qualidade técnica ou querem uma saudade dentro de campo? Te vinga do Tainan? Não, o Tainan concordou comigo, como é que eu vou... Pede pro Tainan levantar a cadeira dele. Senão o homem vem ou já levantou. Te vinga, Loirão! Te vinga! Tu sabe que eu vou recortar isso e vou mandar, né, pro VAR. Tu sabe vai? Que, tu sabe que o nosso chefe passou um ano, Tainan, falando pra gata, sobe essa cadeira, sobe essa cadeira. Eu é por questões de dor nas costas, porque senão eu fico muito... E de dar curvado uma dormida, aqui. Né? Uma dormida na hora que ela falou ali aquela... Ah, não, ali, mas ali foi uma canseirinha que bateu. Que fala cara, bem tudo baixinho, bem, cara. Tá. Eu já tô acostumado. Ai, gurizada. Vamos lá, 5 minutos saltando pras 9 horas da noite. Cara, deixa eu ver os recados que eu tenho que dar pra rapaziada aqui, ó. Porque são alguns, tá? Primeiro deles, aqui na descrição desse vídeo tem o link pra tu comprar o boné da Rádio Pachola. Ele custa R$50. Mas também, se tu for membro Libertadores aqui da rádio, tu ganha esse boné. Tá valendo muito mais ser membro, seja membro Libertadores. E também temos os planos Copa do Brasil e Gauchão. Também, cara, outra coisa aqui, ó. Lembrando sempre do aplicativo da Rádio Pachola. Logo mais, 9 horas da noite, tem o Rockstar. E também, além do aplicativo, quero pedir a parceria de vocês todos para adicionar o número da Rádio Pachola nos teus grupos de Grêmio do WhatsApp. DDD 5184292323, repetindo, 5184292323. Além disso também, cara, te inscreve no nosso canal aí da Rádio Pachola, que a gente tá quase chegando a 178 mil inscritos. Vamos pra última pauta aqui do Papão Pachola, que é a seguinte: o susto da manhã. Tivemos hoje um susto lá no Grêmio, que foi envolvendo o nosso centroavante Diego Souza, rapaz. É o tanque.
O tanque Diego Souza deu um susto na gente. Tanque também voa. É verdade. O tanque, cara, ele... No treino dessa manhã, tá? O centroavante Diego Souza deixou as atividades de forma antecipada. A situação já estava programada para que ele realizasse exercícios na academia e os exames não apontaram lesão. Então tá tudo bem. O tanque vai pro Grenal e tu sabe, né, Tainã? Tanque gosta de fazer gol lá. O meu comentário era exatamente em cima disso, passarinho. Porque se esse... post que saiu pela manhã na rede social, o Twitter, eu tinha visto que ele tinha saído mais cedo do treino por desconforto muscular. Enquanto nós, gremistas, ficamos preocupados, o lado de lá, passarinho, soltava foguete. Porque eles vêm preocupadíssimo, eles vêm mal. Aí chega agora, no final da tarde já, dizendo que estava programado. Ele estava apenas fazendo um reforço muscular, talvez, né, passarinho? É aquela história, né? Negócio, né? O homem gosta de fazer um golzinho lá na beira do lago. Acalma, coloradagem. O homem vai pro jogo, tá? Só pra deixar claro aí, foi só uma programação, né, gata? Recém terça-feira, eu quero falar apenas na sexta. Não, ele... O Morão tá com uma tese interessante, hein, pro Grenal. Oi? Aí. A tua tese pro Grenal sobre o jogador que... Não, né? Aí é que tá, só que, meu, recém terça-feira. Muita coisa pode acontecer até sexta. Sem dúvida. E eu tenho uma questão muito maluca, porque eu falo um negócio e acontece outro. Então eu não vou falar que o Diego Souza vai estar em campo sábado, porque eu vou zicar o cara. Mas sexta-feira a gente vai conversar direitinho sobre o que aconteceu na semana. Vai projetar o time pro sábado. E eu tenho até uma tese, cara, que eu não sei se eu vou falar pra vocês aqui. Eu não sei se eu vou falar, mas, cara, eu tô com um sentimento. Fala fora do ar. Desliga os microfones. Ah, tá. Sim. Ô, meu, eu posso falar? Claro, fala. Ô, meu, eu tô com um sentimento que o Ferreira vai jogar sábado, nem que seja no segundo tempo, não sei porquê. Eu não sei porquê, não é informação, pessoal, não é informação. Não, é só suposição. É um suposição. Achismo, é acordar e pensar, meu, esse cara vai entrar em campo sábado. Imagina a beira do lago. Bah! O desespero se Ferreirinha estiver em campo. Meu, e pai. O Flávio Roberto do Prado tá falando que eu quero o GPR no Grenal, claro. Oh. Brincadeira, gente. Ô, Chico, e o nosso querido centroavante Diego Souza, a gente sabe que vai. Pra já um desespero nos caras lá. Mas imagina se o Ferreirinha vai pro jogo, o que que tu acha, tu? Tu acha que o Ferreirinha vai pro Grenal, Chico? Cara, ele até o início da tarde também não se sabia se ele ia. E eu até acho difícil porque o Hildo e o Janderson estão indo bem agora. Talvez, como a Fabiola disse, ele entre no segundo tempo, mas acho um pouco complicado, assim, ele começar. Mesmo que se ele começasse, cara, eles iam estar mais desesperados do que eu hoje na aula, achando que o Diego Souza não ia jogar. Bah, nem me fala, né, meu? Tá louco. Não, o Diego Souza nos assustou. Nos assustou e deu uma aliviada no outro lado lá. Eu passei um sufoco hoje na aula. Era cada segundo atualizando pra ver se ele ia jogar. Tá maluco. Fala, Tainazinho. Eu tinha visto aqui na rede social que o time de lá, né? Ah. Aparentemente, pro Grenal, vai vir com os veteranos. Isto. Eu acho que vai vir com o Klemer no gol, acho, né? Aí, deixa eu ver. Sangalete é brabo. Vai vir. Daí. Ah, e vai ter VAR, viu? Vai ter VAR, vai ter não. Feito o sorteio dia 24, quando que é? Quinta. Quinta-feira. E 2 mil gremistas estarão lá. Foi liberada a venda para 2 mil gremistas que quiserem assistir Grêmio lá no Beira-Rio. Boa. Meu querido Chico Gremista, hoje eu vou iniciar aí a roda de salve finais de despedidas por ti, meu querido. Obrigado pelo carinho, obrigado aí também por tudo aí, né, meu, que tu nos falou no início do programa. É recíproco, muito sucesso na tua carreira. Tu é um guri muito promissor, muito querido. Tamo junto, valeu, viu, Chico? Cara, eu que quero agradecer a vocês. Foi muito legal participar aqui. Poder mostrar minha reação pras piadas do Tainã, porque aqui em casa toda hora eu rindo, me divertindo. Sou muito fã de vocês, vendo as lives. E sempre que precisarem, me chamem. Curto muito o trabalho de vocês. E, de novo, só agradecer pela oportunidade que me deram. No futuro, talvez eu até trabalhe com vocês aí.
Querido, querido, querido Chico. Obrigado, irmão. Obrigado pelo carinho. Agora sim, o Chico tá... Pô, agora que eu vi que... Meu, só agora, Chico, que eu me liguei que o Tainan e a Fabi estão com o retorno... Ah, sem antes, o retorno. Antes tarde que nunca, né, passarinho? Estão ouvindo o Chico atrasados. Mil sim. desculpas. Sim, não, mil tudo desculpas. Certo. Hoje foi uma loucura. Tainan e Fabi, por gentileza, vocês ouviram o Chico? Mandem um salve lá pro nosso garoto. Grande Chico, fala muito bem. Me surpreendeu bastante nesse programa, sabe muito de Grêmio. E com certeza, se continuar nessa pegada, vai ter um futuro promissor pra caramba. E eu espero que tu retorne aqui pro Papachola, foi muito legal. Venha mais vezes aqui com a gente no programa. Quando der, eu não sei se o Chico é de Porto Alegre o ou não. O Chico é de Santana do Livramento. Ah, logo ali, pô! Eu só 500 quilômetros. Só pegar um T7. Tá de sacanagem. Mas um dia que estiver por Porto Alegre, é só vir aqui na casa da Rádio Pachola. E é isso aí. Tudo de bom pra ti, tá, Chico? Muito obrigado. E, Fabiola, não me mata pela minha opinião do Jean-Pierre, por favor, hein? Não mata pela opinião do Jean-Pierre. Capaz, tudo bem, eu vou aceitar. A tua eu vou aceitar. Meu, que loucura, meu. Porra, vocês... Bah, desculpa, galera. Tainã e Fábio, pelo amor de Deus. Não, desculpa, tá tudo certo, passarinho. Agora que eu me liguei, velho, que vocês estão sem não. retorno e a gente é com convidado via mídia. Passarinho, primeira vez que você tá fazendo isso daí, é tudo certo. Não, não, vocês tenham paciência comigo. Então tá, valeu, turma, tamo junto, quero agradecer aí a Sempre em Casa, Banrisul, Hub 23, Food Hall, também Estúdio F e KTO, os nossos parceiros comerciais. Lembrando, amanhã a gente tá de volta no Redação 1h30 e às 8, Papão Pachola, amanhã a gente vai receber o Thomas Machado, rapaz! Toma! O gauchinho do The Voice, campeão do The Voice. Kids, né? Ele ganhou. Kids. E é gremistaço, vai estar com a gente aí amanhã falando do nosso tricolor. Forte abraço pra todo mundo, mais uma vez muito obrigado pela audiência, tamo junto. Tamo junto. Até a próxima, tchau. Tchau, Chico. Tchau. Sempre em Casa é o clube de assinaturas da Ambev, que leva suas bebidas favoritas até você. É só escolher os produtos e dizer com qual frequência quer receber. O frete é grátis, sem nenhuma taxa, além do valor das bebidas. Sempre em casa.com.br.